Fala galerinha, PF Cosmic Bladers, estonteantemente felizes mais uma vez de estarmos com vocês aqui para fazermos um unboxing dessa caixa aqui, GT Triple Booster Set, até que enfim tá em nossas mãos. Cara, só tem pedra preciosa aqui nessa caixa. Vamos abrir que eu já tô ansioso demais, vamos nessa. É um set oficial da Takaratomy. Esse set é o B149, que é o Triple Booster, que vem com um bay de resistência, que gira para a direita, com um bay de equilíbrio, que gira para os dois lados, e com um bay de defesa, que gira para a esquerda, que fazem parte todos do sistema Burst e do Gachinko Layer System. Aqui nós temos uma imagem dos três bays, que são o Slash Ashura, o Slash Dragon, o Lord Spriggan e o Dread Bahamut. Desse lado nós temos o conteúdo da caixa. Desse outro lado nós temos explicando o Gachinko Layer System. Aqui em cima nós temos mais algumas imagens. Aqui atrás nós temos especificando as peças e suas características, seus status. Galera, vamos abrir! Vocês já sabem, né? A gente vai organizar o cenário, tirar as peças dos plásticos, colar os stickers e a gente já volta até já. Uau, que saga para colar esses adesivos. Manual de instruções, QR Code para você escanear peças. Pessoal, só mais um detalhe, eu não garanto que esse vídeo vai ser curto, tá? Talvez ele se estenda um pouco mais, eu não sei o quanto vai se estender. Se você às vezes se cansar um pouquinho e quiser adiantar o vídeo, fica à vontade. Vamos começar da esquerda para a direita. Gachinko Chip Dragon, esse nós já conhecemos. E Kiri Color, maravilhoso! Meu Deus, que coisa mais linda! Para você que não conhece, aqui estão os dentinhos dele. O peso que vem nesse combo é o Metsu. O Metsu é o peso que vem lá no Zweilongnus. E ele tem um alinhamento especial com o Zweilongnus, não é? Eu ainda não testei muito ele em outros combos para ver se ele realmente pode vir a funcionar tão efetivamente quanto ele funciona no Stock Combo do Longinus. Mas é um peso muito interessante, muito legal pelo próprio desbalanceamento e força que ele dá às bases de ataque. Essa base é muito conhecida por nós e é a base Slash. A Slash ela tem esses lindos e maravilhosos Upper Attacks 1, 2, 3 e ela tem 1, 2 e 3 pequenos Smash Attacks. Uma base muito sólida, muito consistente e eu adoro os combos com ela, viu? E que cores! O peso é o Double Wow, dois zeros. Ele é um pouco mais pesado do que o próprio Zero, sendo uma evolução natural dele. É um disco que eu aprecio e admiro muito. Muito legal esse disco aqui. E com este driver aqui, nós iniciamos nossa saga de peças raras desse Triple Booster Set maravilhoso. Este driver aqui chama-se Octa e ele é raríssimo e é a primeira vez que a Takaratomy libera ele fora do combo original que foi no Orichalcon, que foi lançado lá em Beyblade Burst God faz um tempo já, hein? Então esse driver aqui é um driver muito interessante. Isso daqui prateado é metal, tá bom? Ele tem a micro pontinha aqui, é um driver ótimo, muito consistente, traz muita robustez pro bay e, cara, sensacional. Tô louco para testar esse driver aqui na arena, parece ser muito bom mesmo. Eu vou montar somente os bays ao final do que eu falar de todas as peças e suas características, beleza? Então vamos partir agora pro segundo bay, que é o Dread Bahamut, que é o bay do meio. Vamos lá. O Gachinko Chip nós já vimos aqui no canal, é o Bahamut,
nessa cor agora um pouco mais escura do que do que o layer que veio lá no Random Layer Volume 1, e eu curti demais essa cor original dele, que é mais escura, mais pro preto mesmo. Aqui estão os seus dentes. O peso nós já conhecemos aqui também no canal. É o Gen. Nós já temos um Gen verdinho e agora nós vamos ter esse Gen vermelho. O Gen é, a gente já viu a potência dele. Se você ainda não viu aqui no canal, dá uma conferida aí no card que eu tô colocando agora, que a gente fez várias batalhas usando ele para ver se ele realmente funciona. Cara, e vou falar para vocês, funciona e funciona demais. Esse pininho aqui trava o disco na hora que o Bey tende a tomar os cliques, né, para levar o burst. Ele trava os cliques e trava de verdade. A base é a Dread. A Dread a gente já conhece também. É uma base de defesa bem circular, bem robusta. E agora nessa cor que veio mais pro preto também, né? Do que a outra que veio no Random Layer, que puxava mais pro lilás. E, cara, uma base maravilhosa. Só tem que tomar cuidado com o gatinho com chip que você acopla nela, devido a ela fazer com que os dentinhos fiquem bem para baixo. Então os cliques acontecem facilmente. É por isso, exatamente por isso, que esse Bey veio com o Gen, para travar um pouco mais, senão ele leva burst muito fácil. A base Dread, ela também tem sua mecânica especial e a gente vai explicar ela assim que a gente estiver montando o Bey, tá joia? O disco é o Seven. O Seven é um disco que eu gosto muito, ele é bem versátil, ele tem um peso bem distribuído, bem equilibrado, dá para utilizar em diversos combos de ataque, defesa, resistência e equilíbrio. E agora mais uma peça nova para nossa coleção e é a segunda vez que ela é liberada pela Takaratomy. Esse frame, que é o Wall, veio originalmente lá no Chosy Spriggan e somente nele. Então é um frame muito robusto. Eu não sei, tenho minhas dúvidas, mas se não me engano, é o frame mais pesado de todas as gerações. E agora ele veio nessa cor lilás roxeado. É um roxo, né? Muito bonito. Ele só tem que tomar cuidado para não raspar muito na arena quando você lança o Bey, mas é um frame bem legal, bem interessante. Agora vamos a mais uma peça nova e incrível. Aqui este driver chama-se Orbit Metal. Então, é um Orbit comum, porém a sua bolinha, que é orbital, certo? Ela gira orbitalmente. Ela é de metal, galera. Então, o metal, ele gera menos fricção na arena. Tem suas vantagens e desvantagens. E eu tô bem curioso para testar esse driver aqui. Eu não tenho ele sem ser o de metal. E vamos testar assim mesmo agora, para ver como é que é o desempenho e a performance dele em batalhas. E por último, nós temos a sensação desse set, que é esse Bey que quebrou o meta, é o Lord Spriggan. Gatinko Ship Spriggan. Olha que coisa linda. Muito bonito mesmo, hein? Dentinhos. Dentinhos estes, pessoal, que são os mesmos do Gatinko Ship do Diabolos, beleza? E a gente já sabe como é complicado para dar burst no Diabolos, hein? Então você tem aqui um Gatinko Ship lindo e muito, muito eficiente em batalhas. Bom, característica principal dele é um chip que você pode encaixar em bases que giram para a direita e em bases que giram para a esquerda. Imagina a versatilidade desse Gatinko Ship aqui. A base é a Lord. Essa base tem inúmeras e infinitas características. Vamos tentar enumerar elas então aqui. 1. Olha que base linda! Minha gente do céu! A combinação de cores ficou assim sensacional. É uma base
que tem a sua robustez, como vocês podem ver, tá bom? É uma base que aceita a Tinko Chips que giram para a direita e para a esquerda, ou seja, ela é uma base dual spin. Ela tem metal, né? Tendo em vista que isso daqui seria o metal equivalente ao peso, não é? Porque ela não tem um peso, o Lord Spriggan não tem um peso separado. Então esse metal aqui equivale exatamente ao peso que já vem acoplado na base. Vocês podem ver que ela tem características muito semelhantes à base Judgment, tendo em vista que essas partes vermelhas aqui são de cobertas de borracha. E pessoal, é borracha mesmo, igualzinha a da base Judgment. Dá pra sentir até que é molinho aqui, tá bom? É apelação demais isso daqui. Então a gente tem esses pontos de recuo aqui muito fortes. Isso daqui dá uma pancada enorme. Essa base girando para a direita, ela atua como uma base Judgment, atacando com borracha e eclodindo facilmente o oponente. E girando para a esquerda, ela assume características defensivas. Então ela vai se assemelhar à base Wizard. Claro que tem menos borracha que a base Wizard, mas ainda assim funciona perfeitamente igual à base Wizard. Como é que a gente faz então para alterar o sentido da rotação do Bay? Tem esse negocinho azul aqui. Você tem um R de right, que é a direita, de um lado, e do outro lado você tem o L de left, que é a esquerda. Você simplesmente desacopla o chip, deixa destravado e, no caso aqui, está girando para a direita. Se eu quiser girar para a esquerda, eu simplesmente pego aqui, giro, encaixo o chip, travo e meu B vai girar para a esquerda. Para girar ao contrário, é só fazer a mesma coisa. Destrava, tira o gatinho com o chip, roda o pininho, coloca o gatinho com o chip, trava e tá tudo certo. Uma característica especial da base Lord é que vocês conseguem perceber um pininho bem aqui, ó. Eu tô colocando meu dedo por baixo. Lá dentro, por dentro da base, tem esse pininho desse lado. E tem também do outro lado aqui, ó, onde eu tô colocando meu dedo lá por baixo. Isso daqui está servindo como Burst Stoppers. Então esse Bay, esse Lord Spriggan, é praticamente impossível de ele levar Burst. Vi vários vídeos e até hoje nada de Bursts nesse Bay. O disco é o Blitz, que vem lá originalmente no Slash Valkyrie. Ele trava muito bem nas bases, devido a essa parte dele ser mais grossa. Então ele costuma travar muito bem nos Bays. Ele tem essas asinhas aqui, né? Que não entendi muito até hoje qual a efetividade disso, mas elas deveriam funcionar aí para dar equilíbrio pro Bay, bater no outro Bay, não sei exatamente bem para que servem essas asinhas até hoje. Esse disco tem um certo desequilíbrio, vocês podem ver, né? Tem um desbalanceamento para cá, certo? E por último nós temos o Driver, que é o Dimension. Cara, o Dimension você pode colocar ele em várias alturas diferentes. São 3 modos de resistência e 3 modos de ataque, variando na altura de acordo com o que você gira aqui. Se você coloca ele no modo de resistência, essa bolinha branca fica sobressalente. Se você gira um pouco, ele entra em modo de ataque, a bolinha ela se contrai para dentro, beleza? E assim vai. E a característica especial desse driver aqui, que originalmente veio lá no Chosy Achilles, é que esse driver é um driver agora na sua versão Dash. Deixa as molas muito reforçadas, fazendo com que o Bay não leve bursts de maneira fácil. Bom, falado sobre todo esse mundo de peças, vamos pesá-las. Gatinko Chip Dragon, 2.9 gramas. Peso Metsu, 8.1 gramas. Base Slash, 9 gramas. Disco Double O, 24.8. Driver Octa, 14.2. Variou ali um pouquinho. Gatinko Chip Bahamut,
3.2 gramas. Peso Gen 1.1. Base Dread 14.6. Disco 7 23.2. Frame Wall 4 gramas. Orbit Metal 8 gramas. Gatinko Chip Spriggan 3 gramas. Base Lord 20 gramas. Disco Blitz 28.7. Driver Dimension Dash 7.4 gramas. Vamos então agora montar os bases, tá joia? Vamos primeiro então montar o Slash Dragon. Gatinko! Esse daqui é o Slash Dragon Double Octa Metsu. E ele vai pesar 58.8 gramas. Vamos ao Bahamut agora. Gatinko! Esse daqui é o Dread Bahamut 7 Wall Orbit Metal Gen. E ele pesa 53.8 gramas, pessoal. Bom, agora eu quero explicar a mecânica da base Dread para vocês, tá joia? Vocês estão vendo que tem esse pininho aqui e esse pininho aqui, certo? O disco tá aqui. De acordo com que o disco gira, vocês vão ver que esses dois pininhos, eles vão se contrair. E agora, num segundo momento, expande essa parte e essa parte aqui, tornando a base mais defensiva. Ela começa com esses dois pinos servindo aí como pontos pequenos de recuo, mas sim de recuo, e depois ela assume uma característica mais defensiva, que torna ela mais arredondada, e essa é a mecânica dessa base. E agora eu quero explicar para vocês a mecânica do Gen, tá joia? Tá um pouco difícil na imagem, porque tá escuro. Tá um pouco difícil de vocês verem o Gen ali, o pininho do Gen lá. Mas essa parte do disco vai travar nesse pininho aqui do Gen. Então, se a gente bota aqui o disco, ele vai, quando ele vai tentar levar o clique, ele vai ter que passar pelo pininho. E para ele passar totalmente pelo pininho, e só depois disso o Bay Level Burst, é muito difícil, pessoal. Espero que estejam conseguindo ver alguma coisa aí. Mas essa é a mecânica do Gen, de sistema anti-burst. E por último, vamos ao Lord Spriggan. Gatinko! Bom, pessoal, eu quero explicar para vocês também aqui sobre o Lord Spriggan os tais dos Burst Stoppers que eu mencionei com vocês, que ficam, que estão presentes aqui internamente na base. Bem na altura dos dois Burst Stoppers, o disco simplesmente trava. Trava, não cai. Cara, ele não cai. Sacou? Isso aqui é apelação. Isso daqui é apelação. Então, quando ele vai tomar o clique, para ele passar, quando ele tá girando para a direita, para ele passar daqui fica difícil. Quando ele tá para a esquerda, para passar para lá também é complicado. E ainda se coloca um driver dash. Oh, muito difícil de travar e, consequentemente, para destravar. E o Lord Spriggan vai pesar 58.5 gramas, pessoal. Então, essas são as três sensações desse GT Triple Booster Set. Cara, só recomendo esse set. Que absurdo! Que coisa mais incrível! Tô fascinado, absolutamente fascinado. Vamos testar esses caras aqui na arena, então, né? Vamos testar o Lord Spriggan primeiro, então, fazer um teste de giro. Uma pequena observação a mais, pessoal, além das inúmeras que eu já fiz, e o vídeo já deve estar gigantesco, é que parece que corrigiram o problema anterior do Dimension, que ele mudava de modo automaticamente durante a rotação do Bay, durante as batalhas. E agora esses modos estão se mantendo, tá joia? Então vamos fazer um lançamento com ele aqui no modo de resistência ou de balanço, né? Equilíbrio, tá joia? Gol!
Olha aí, ó. Quietinho na arena. O Aquiles, ele ficava loucão, porque o modo do driver mudava automaticamente. Vamos lançar ele agora no modo de ataque, beleza? Go! Ok. Ele vai girar aí até. Maravilha. Vamos agora fazer um teste de giro com o Slash Dragon. Vamos nessa. Go! Olha que bacana o Octa em ação, pessoal. Olha, ele provoca um desbalanceamento também no Bey, hein? Não sei se é o combo em si. Se alguém souber aí e puder dizer nos comentários, tá bom? Quem conhece já o funcionamento do Octa. E por último, o teste de giro com o Dread Bahamut. Vamos nessa. Go! Olha, apesar de ser metal, cara, parece que ele prende bastante na arena, hein? Não sei se pelo peso, pelo próprio combo em si, né? Tem um downforce aí proporcionado pelo wall, mas olha só, muito firme na arena. E o Orbit ali quietinho, quietinho, né? Beleza, pessoal. Vamos fazer umas batalhas, então? Vamos então de Lord Spriggan versus Dread Bahamut. Spriggan girando para a direita e no modo de resistência mediana. Spriggan agora em modo de ataque, hein? Lord Spriggan. Counter do Bahamut. Agora Lord Spriggan contra o Slash Dragon. Vamos nessa. Agora Spriggan girando para a esquerda no modo de resistência. Lord Spriggan! Spriggan! Agora vamos fazer o Dread Bahamut contra o Slash Dragon. Vamos lá! Dragon! Não creio! Então, vamos fazer de novo aqui o Lord Spriggan contra o Dread Bahamut, só que com o Spriggan no modo de ataque, no modo mais alto, beleza? Girando para a esquerda. Nossa, Spriggan é incessante, cara. Ataca demais.
Agora espriga no modo de resistência no nível mais alto. Chance pro Bahamut. Agora no modo mediano de ataque, girando pra direita. Bem que o Bahamut tentou resistir, hein? Então é isso aí, pessoal. Esse foi o nosso longo unboxing de hoje. E, cara, espero que vocês tenham curtido aqui, porque esse Triple Booster Set realmente tá uma maravilha. Se alguém pensa que é só o Lord Spriggan que é a estrela desse set, tá redondamente enganado. Pra quem pensa que o Dread Bahamut é a estrela desse set, também tá enganado. Porque quem relevou, quem deixou de lado esse B aqui tá fenomenal, as travas dele estão ótimas, com esse driver aqui maravilhoso, eu curti muito o desempenho dele, esse combo aqui tá muito bom, viu galera? Então o que eu posso dizer é que os três combos estão maravilhosos. É isso aí, espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu joinha também, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza? Grande abraço em todos e até a próxima. Falou! Uhul!